beleza, trazendo mais um vídeo para vocês. Eu sou o Pedro E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Vídeo de Dragon City, como sempre, porque hoje é mais um vídeo Disputa do Top Global, galera. Pô, pra você que não sabe, provavelmente você tá acompanhando meu canal aí nesses últimos dias. Eu só tô fazendo vídeo de top mundial. Como assim, Pedro Gantu, eu não tô entendendo? Galera, pra você que não sabe, começou essa arena de chamas aí. E, mano, tipo assim, eu tô extremamente focado. Porque eu tô disputando o top mundial. Pedro Gantri, o que, que você ganha com isso? entretenimento. É a única coisa que eu ganho. Entretenimento e é claro, conteúdo para vocês, porque de recompensa, tá bom, eu ganho recompensa a mais, tá? eu ganho 2 milhões de comida a mais. Se eu ficar entre o top 11 ao top 50, eu ganho mil fichas de habitat, e se eu ficar entre o top 1 e o top 10, eu ganho um dragão lendário duas estrelas. Grandes coisas, né? Pô, o cara ficou top 10, ele recebe um dragão lendário duas estrelas. Grandes coisas, grandes coisas, ali, gente. Hoje eu tô gravando esse vídeo que pra você vai ser ontem. Esse vídeo vai ser separado em duas partes, como sempre. E o bagulho é o seguinte, galera. Eu tô em rumo ao meu. Top global, tô top 38 nesse exato momento, eu tô gravando esse vídeo logo depois de eu ter terminado o vídeo de ontem Porque eu tô ainda com essa torre ativa e eu tô encontrando os oponentes mais legais, cara Por exemplo, olha esse cara, ele tem um fada natal VIP mítico, pô, vai ser extremamente curioso eu enfrentar esse cara, tá? E é claro que eu vou enfrentar, eu vou recarregar essas joias e a gente vai atrás Que, que, que meta que dá pra gente pegar no vídeo de hoje, cara? Até o fim. Mano, de verdade. Agora que eu voltei pros 12 mil troféus que as regras das arenas mudaram. Porque para você que não sabe, as regras das arenas mudam. Na primeira arena, que é os 10 mil aos 11 mil troféus. Você tem a regra que elemento chamas é permitido e elemento chamas é melhorar, melhorado. Na arena 2 é o contrário. Na arena 2 é melhorado o elemento chamas e não é permitido elemento guerra e elemento água. Que são os elementos que dão crítico no elemento chamas. E isso... Tirou o espelheto do meu time O espelheto que estava fazendo uma diferença absurda Nele eu botei o reserva, o nosso Void Que por mais que você ache que, tipo assim Pô, Pedro Ganant o Void é um dragão level 70 Tem elemento do mundo antigo Pô, ele provavelmente tava amassando Muito pelo contrário, cara Eu sei que é meio bizarro falar isso Mas o Via Láctea, ele tava... Ele tava... Cara, ele tava afundando o meu time exacerbadamente Agora que eu tô com o espelheto de volta tá dando pra gente fazer umas batalhas mais interessantes, tá dando pra gente subir troféu muito mais fácil. Ainda mais que eu tô com a torre ativa, então tipo assim, tá gostoso demais. E aqui, galera, vamos lá, vamos tentar subir o máximo que a gente conseguiu no episódio de hoje. Pô, minha meta é terminar esse vídeo top 30, mano. Será que eu consigo, velho? Acho que eu consigo, eu acho que eu... é só vencer todas as batalhas agora. Só que é ter... eu falei terminar o vídeo, eu não falei terminar o, o a, a parte de hoje, porque esse vídeo é separado em duas partes, para você que não entendeu. Vamos de batalha, vamos enfrentar o nosso primeiro oponente. E vamos lá, rapaziada. Aqui é hora, mano. Aqui é hora, velho. Ele tem um vampiro voodoo. Eu sei que é um pouco perigoso. Eu tô tentando evitar enfrentar vampiro voodoo. Mas eu também quero entretenimento, tá ligado? Porque, cara, sério, a única dificuldade nas arenas, para mim, com torre, é o vampiro voodoo. O vampiro voodoo acaba comigo. Ponto. Ele, ele realmente acaba comigo. Só, só de verdade, só mesmo. Nem brincando, só mesmo Beleza, aqui eu vou tacar fogo Eu não sei se é a melhor opção Acredito eu que seja Espeleto torcer para vir o voodoo Vem o voodoo, vem o voodoo Ai, mano, pô, que azar, cara Que azar, veio o dragão dele que dá crítico No meu espeleto velho, aí é brincadeira De mau gosto, por que que Isso é um problema, Pedro Gantless, sendo que você Recupera a vida, porque vem o vampiro Voodoo, cara, que deu ruim Rapaziada Ai, mano, é aqui deu ruim, cara. Porque se ele tacar a habilidade dele e der vitória irresponsável, eu perco meu Vênus. Eu perco meu Vênus. Vamos torcer pra ele não dar vitória irresponsável no meio dessa brincadeira. Ai, ele deu eclipse sangrento. Beleza, beleza, rapaziada. É o pior ataque que ele podia ter dado ele deu. Asfixia também não ia ser tão bom para ele. Se viesse Vitória responsável, ele ia amassar meu Vênus e a ia... nossa ia complicar muito minha vida de verdade, galera. Ia complicar muito minha vida. Ainda bem que ele não deu. Tranquilo, 122 mil de dano e a batalha é nossa. valeu, irmão. Você foi amassado, Leo, Leo, lá. Você foi amassado, Leo, Leo, lá. Estou inventando uma nova comemoração, rapaziada. Pô, Santri. aí você não tem chance. Cara, o Santri ele é muito gente boa, cara. Ele sempre tá com um time meio meia boca, assim, velho. E eu sempre me aproveito disso. E eu... Cara, eu, eu, eu batalho contra ele, obviamente, né, cara? Eu não sou maluco. Eu vou enfrentar ele e eu vou ganhar, velho. Vambora, rapaziada. Aqui a gente leva, né? Aqui não tem muito segredo, não, mano. Tranquilo. A gente vai levar o pecador. Ele tem o um espelhetão dele. Espelheto é um dragão, cara... É um dragão da aliança que teve há um tempo atrás que... Foi um dos que mais valeu a pena, na minha opinião. O espelhete, ele é bom, cara. O espeleto ele é bom. Ele tem bastante crítico. Bastante elemento legal, né? Elemento guerra, elemento noite. Elemento primordial como elemento principal. Eu acho que é um dragão bem diversificado. E que dá pra... Ai! Calma aí, irmão. Calma aí, irmão. Calma aí, irmão. E o próximo heróico que vai lançar, galera... Ele é até que interessante, tá? Ele é tipo um espelheto, só que versão heróico, mano. Dá pra dar uma brincada com ele. O único problema é que ele não tem habilidade especial, né, galera? Vocês sabem que eu tô em busca de habilidades especiais. Ô, Santri, eu vou ter que te aproveitar de você, cara. Desculpa, galera. O vídeo não vai ter entretenimento, valeu? Eu vou garantir as minhas batalhas de arena para garantir meu top mundial, velho. É só isso que eu digo pra vocês. Fogo! Valeu, irmão! Tito primordial foi de base. Vai ter o vampiro pecador dele agora, que vai dar uma complicada com a nossa vida. Que complicada, Pedro? Pelo amor de Deus, tá level 55 esse cara, velho. Tá maluco? Beleza, rapaziada. Cara, meu time vem funcionando muito bem, tá? Agora, esses outros dias eu tava pensando. Porque a arena do elemento elétrico e do elemento metal, eu tenho um problema chamado não tenho dragão. Esse é o problema que eu tenho na minha arena do elemento elétrico e elemento metal. E o vampiro invejoso, ele substitui. Ele tem os dois elementos... Ele dá certinho, tá ligado? Só que é tipo assim: temos um problema. O vampiro invejoso, ele tem esses dois elementos. Só que um deles é o principal que eu acho que é o elemento elétrico o elemento principal do vampiro invejoso. Acontece que ele toma muito crítica, rapaziada. Isso é um problema. Beleza, aqui a gente ganhou 17 troféus. Marcos Sartori, esse vídeo é um oferecimento. Marcos Sartori. É o Marco? Nossa, é o Marco, mano. O Marco que me fez subir troféu da última vez. Vocês lembram do Marco, cara? Gente, é sempre as mesmas pessoas que estão caindo nos vídeos. Não sei se estão reparando, velho. Sério, se vocês forem reparar nas batalhas, é sempre as mesmas pessoas. O Marco foi o que subiu. Fez o subir troféu. Não sei se é ele. Pode ser outro Marcos, né? Posso estar confundindo, mas acho que é ele, né? Não vai ter dois Marcos no top mundial. Tipo, não tem dois Pedros no top mundial. Tem? Não sei, acho que não, velho. Popo Net, enfrentamos ele no episódio passado. A gente ganha 16 troféus. Mano, eu vou, eu vou jogar na maldade agora. Eu quero procurar a batalha com eu ganho 17 troféus. Um troféu a mais, mas faz diferença, né, rapaziada? o oh, Luanzinho! Esse daqui é Brasil, com o Luan! Serás avançado pelo Pedro Grande, irmão. Vamos forte! Ah, mas aí o Luan vai falar, pô, Perantli, mas saca a torre ativa Ah, arma. Não tenho culpa, cara, não tenho culpa. Quer que eu desativa a torre aqui? Tem, não tem como, né? Desativar a torre. Vamos forte em cima do Luanzinho. Vamos botar ele pra dormir essa noite. Aqui é presa parasita, tá? Ele vai ficar com muita pouca vida. Isso foi um pouco ruim, tá? Pra gente não foi tão ruim assim. Foi de boa, na verdade. O uh, espelheto dele tem crítico, vou deixar meu espelheto aqui então, vamos lá, se caiu o espelheto, beleza, tá, eu não vou botar meu Vênus nesse exato momento uh, Cara, vai ser tranquila essa batalha, de verdade, de verdade, vai ser tranquila, beleza, aqui a gente vai dar um dano absurdo na cara dele Vou recuperar toda a minha vida nesse exato momento, hum, não levei, tá bom, não tem problema, eu dou asfixia aqui, eu, eu volto com a minha jogada e aqui tá todo mundo com vida cheia ainda. Tá tranquilo. Valeu, Luanzão XD. Um abraço pra você, um abraço pra família, um abraço pra sogra, um abraço pra irmã. E um abraço pra tua prima também, velho. Vi ela esses dias na rua. Tô brincando, Luan. Não vi. Tô brincando. É brincadeira. Pelo amor de Deus, é brincadeira. Não fala isso. É isso. Bora continuar. Opa! 16 ou 17? Pô, Marcos, você tá dando 16 agora. Deu, já, já foi melhor, hein, Marcos? Já foi melhor, hein, Luan? Pô, pelo amor de Deus, galera. É, eu, não, eu, não, eu não vou gastar um de joia pra pular essa batalha. Eu, eu só vou enfrentar mesmo, velho. Até o momento, 100% de aproveitamento nas batalhas. Não perdemos nem dragão, cara. Não perdemos nem dragão. Eu tô falando, velho. Nesses 12 mil troféus tá mais gostoso o meu time. Tá dando. Cara, tá mais liso a jogatina, tá ligado? Vocês estão percebendo? Tá mais liso. Tá mais gostoso. Uh! Let's Tal Cabalte. Caraca, esse daqui eu ganho 18, irmão. Comandante Sombrio Colérico Dragonei. É o Dragonei, mano. Esse cara tá que top, velho. O Dragonei. Nossa, meu, meu sonho é enfrentar esse Dragon, velho. Eu quero enfrentar esse Dragon, velho. Papo 10, mano. Eu quero muito enfrentar esse Dragon. Uh, deixa eu ver. O Luan XD tá top 23. O Dragonei tá top 24. Beleza, o Dragonei eu vou, eu vou te deixar de lado. Terminamos, então, até o exato momento, né? É claro. Estou top 28, beleza, beleza, tá bom, tá bom, tá bom E daqui 3 horas eu já vou fazer mais batalha e a gente vai quente Eu não vou gemar mais, porque tem corrida heróica é chegando eu preciso, Agora eu preciso ganhar um pouco de joia, né, galera? Vamos parar de gastar joia, Pedro, por mais que vocês saibam que eu vou gastar joia essa, joia essa arena inteira ainda eu vou gastar joia, eu não tô nem aí Gente, vou cortar o vídeo e eu volto com vocês Fala, Aê. rapaziada Mano, eu tô aqui Pra você ainda é ontem é, Era pra eu estar gravando agora essa parte já no dia 25 só que eu tava batalhando aqui, são 5 horas da tarde nesse exato momento. Eu tava batalhando aqui, e eu não sei se você ou se assistiu o meu último vídeo, eu falei assim: É. Que eu, tinha, eu tava batalhando na arena e eu encontrei um cara que tinha o nome do dragão dele de DC News. E aí eu encontrei um outro cara aleatório que tinha o nome do dragão dele DMT. Aí eu falei no vídeo assim, pô, tem MT, tem DC News, mas não tem um Pedro Gantley, velho. Quero ver quem que vai ser o fã que vai botar o nome do, do dragão de Pedro Gantley. Fala dele, ele apareceu. Cara, desculpa, eu não encontrei é, seu nome. Eu esqueci seu nome, tá ligado? Eu esqueci seu nome. Eu não sabia que você tinha um dragão chamado Pedro Gantley. E eu tô tendo que vir gravar aqui, irmão. Cê, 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 ó, me dá licença, por favor, me dá licença. Meu jogo tá, tá sem som, gente. Desculpa, deixa eu ver se dá pra botar um som aqui no meu jogo, velho. Dá pra botar, dá pra botar. Dá pra botar com força aqui, gente. Ó, eu vou até pedir licença, o, o inscrito aí que tá assistindo, eu não sei o seu anônimo. Quem que é o anônimo aí? Licença, tá? Posso te amassar? Por vossa senhoria, posso te amassar? Ou tentar, né? Porque ele tem um Titã primordial. Um arcano e um vampiro pecador cinco estrelas. Com licença, tá inscrito, com licença, eu vou tentar te amassar com tudo, mas não é assim, é pelos troféus, né, cara? Eu tô, eu tô, em, eu tô em busca do top global aqui, mano. Tô focado. Bom, vamos lá então. É, aqui a gente vai de. Cara, aqui eu acho que a gente leva, entendeu? A meta é não perder nenhum dragão. Eu tô completamente despreparado. É o Marlene. É o Marlene? É o Marlene? Não sei, será que é o nome de outro dragão dele, mano? Não sei. Mas eu tô completamente despreparado, eu não tava preparado para gravar esse vídeo, velho. Só que eu vi isso e eu falei, irmão, eu preciso gravar. Tipo, era necessidade de vida eu gravar isso daqui, velho. Papo 10. E aqui, o nosso querido inscrito foi de Base. Vamos ver se eu consigo encontrar o nome dele. Que aí eu falo pra vocês aqui, mas eu acho que não vai dar. Eu acho, desculpa, inscrito. Não vou conseguir achar seu nome, velho. Mas é o mano do L-Maestro aí, velho. Alguma hora eu consigo encontrar você, irmão. Acredito no seu potencial. Beleza, ele vai dar nuvem fantasma. Tranquilo que eu recupero vida. E com licença, eu vou finalizar essa batalha e eu vou pegar um pouco de troféu seu, tá? Mas. Pô, eu tô, eu tô pedindo com educação, inscrito. Eu tô pedindo com educação. Desculpa, cara. Desculpa. Vai que ele vem bravo, tá ligado? Nossa, menos um inscrito, Pedro Gantt. Não, mas aí é só você assistir um anúncio que tá de boa. E levamos a batalha pra casa. Deixa eu ver se eu encontro o nome dele. Olha o Karma da Karma. O cara da Karma, velho. Esse cara que me amassou um dia aí atrás, velho. Que eu não, eu não gosto nem de lembrar. Uh, calma, eu vou pular. Cara, eu só não posso pular tanto assim. É o Destroyer. Salve pro Destroyer aí. Agora eu vou cortar pra amanhã porque chega, né? Estamos de volta, rapaziada, one more time, mais uma vez, dia 10, não, dia 25, falei errado aqui. 10 horas da manhã, agora sim eu falei certo, ô, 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 ventilador, dá pra você ir pro outro lado aqui, por favor, só pra eu, só pra não ficar falando no microfone, muito obrigado, tamo junto, ai, meu Deus do céu, já começou caindo tudo aqui, boa, Pedro, começou o vídeo bem, na verdade, não tamo no começo do vídeo, já, já tamo quase no final, na verdade, ô, ring light, facilita aí pra nós, por favor, velho, vamos gravar o vídeo na paz aqui, obrigado, tamo junto, gente, vamos bagulho é o seguinte, dormir... Enquanto você dorme, os outros correm, né? Top 46. Infelizmente, assim, não tá um dos melhores tops. Vou. É. Blah. Eu, calma aí, deixa eu pensar o que eu vou fazer aqui, mano. Cara, porque, tipo assim, tô fazendo muita batalha, né? Não sei se vocês estão aguentando muita batalha. Gente, o bagulho é o seguinte, mano. Hoje, episódio de hoje, eu pensei de uma maneira diferente. Eu falei, pô, eu não vou batalhar mais. Chega um pouco, vamos vamo dar um tempinho, né? Vamos dar um tempinho de descanso, que eu sei que vocês estão malucos. Eu não tenho descanso, infelizmente, esse, durante esses 15 dias aí, é, eu vou ter que continuar. Ué, por que o meu jogo tá sem som? Ah, enfim, vai ficar sem som, rapaziada. O jogo não tem som hoje, não. É. Enfim. Eu, eu pensei, pô, vamos, pra vocês tem descanso, mas pra mim não. Mas vocês são públicos, vocês estão querendo entretenimento, eu quero é, falecer aqui no meio dessa brincadeira. Rapaziada, seguinte, hoje é dia da gente conseguir heróico novo. Eu sei que todo vídeo meu que eu faço que, que eu choco um heróico, eu não sei porquê. Eu, era pro seu pro vídeo ter mais visualização. Tipo, ser um dos mais vistos no canal. Na verdade, não, é muito pelo contrário. Ninguém gosta de ver meus vídeos chocando heróico Mas mesmo assim eu vou fazer, porque você sabe, você que tá nos vídeo assistindo nesse exato momento, você sabe que minha meta é ter todos os heróicos do Dragon City. E neste exato momento, faltam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tirando de hoje, galera. Hoje é um dragão que eu tô querendo fazer uma cota. Papo 10, velho. É um dos heróis que eu acho bonito. Não, eu não vou falar que é um dos mais, que eu acho mais bonito, porque. O que eu acho mais bonito é o Devaneio Celestial. Eu já tenho eles. Mas agora, dos heróicos que eu não tenho, é um dos que, eu, dos que eu acho mais bonito. Dos que eu não tenho, tá? O Marés, eu acho ele muito legal. Tem o Maralder também, que eu tô. O Maralder, infelizmente, a gente não vai conseguir ainda. Mas o Marés é um dos meus heróicos favoritos que eu ainda não tenho. Não tenho, tá? E o caí O Caída é bonito também. O Caída tá é bonito também. Mas isso é gosto. Cada um tem seu gosto aí. Tem gente que acha. Por exemplo, é, sei lá, esse alta tensão bonito. Quem que acha esse bicho bonito? Mó bicho esquisito, mano. Não, tô brincando. É, é gosto, né, velho? Tem gente que gosta. Então vamos lá, rapaziada. Eu vou chocar aqui com vocês o aresta. Vou gastar desde joia. Meu Deus, cara, a quantidade de joias que eu tô gastando nesses últimos vídeos é pra chorar, mano. Eu falei que eu ia economizar, gente, mas é que, tipo assim, vocês têm que entender meu lado, entendeu? Vocês têm que entender meu lado. Eu vou acelerar um tempo de incubação aqui pra ver se diminui a quantidade de horas. Aí, diminuiu uma joia, beleza. E aqui, gente, a gente tem o nosso querido Marés Nobre, heróico, elemento água como elemento principal, é Michuruka, mas tudo bem, faz parte. Ah, você vai falar que não tem habitat para tipo, botar ele. Na moral? Papo 10 ou Dragon City? <laughs> não tem habitat, cara Ah, isso aí, Pedro Gasta só a joias ao invés de comprar essa ilha, mano Gente, eu já falei para vocês Eu não vou gastar dinheiro comprando essas ilhas aqui, por quê? Porque eu tô investindo pra comprar minha moto, mano E se eu ficar comprando essas ilhas aí Não está ferrado, tá ligado? Então, vamos chocar esse Marés Nobres Beleza, mais um dragão heróico Na minha coleção Tá chegando ao final, tá, galera? Tamo muito perto. Eu falei no início do ano que até março eu ia conseguir todos os heróicos. Ainda falta 11, se eu não estou enganado. Acabei de contar, eu já, eu já tô com Alzheimer, desculpa. Eu tenho Alzheimer. Falta é, 11, exatamente, 11, porque eu não conto o Titã Oculto Nobre. E, falta 11, então você vai falar, pô, Pedro, você tá longe ainda, na verdade não, cara, quantidade não é qualidade, porque, tipo assim, não teve nada a ver essa frase que eu falei, mas, tipo assim, cara, eu tô com muito heróico pra trocar, eu tô com muita essência de troca heróica, dá pra fazer umas quatro trocas, ó, eu tô com lua sangrenta pra dar, eu tô com rainha nobre pra dar, eu tô com lutador pra dar... Eu tô aqui com um implacável pra dar Se a gente contar aqui, ó Vem três, o Lua Nobre, Lua Sangrenta vale por, vale por dois Então cinco heróicos Na nossa coleção, rapaziada Mais de cinco heróicos, mano Olha a quantidade de dragão repetido que eu tenho, cara Seis, eu chuto 6, vai, vou chutar seis. Ou seja, falta 11, porém eu já tenho seis garantido praticamente. Eu só tô, eu tô eu tô tentando encontrar inscritos. Eu tô vendo um povo que comenta nos vídeos, tem um povo que comenta assim: "Pô, Pedro Gante, eu tô querendo seu Lua Sangrenta irmão, pode ficar à vontade, tá? Se você tiver os dragões que eu preciso, que é o nobre do reino, Maral do nobre, alta tensão, alto astral, superstição, Placar nobre, rainha Jodisseia". Não, rainha Jodisseia eu não quero no momento, velho, porque eu acho que vai ter ela para conseguir no evento. Caído nobre, diabólico, estelar, beleza, eu quero fazer o troca-troca com você tranquilamente, beleza? E o titã culto nobre, não, né? Mas é isso, mano. Então. Se você tiver esses heróicos, pode comentar. E o Lua Sangrinta, na verdade, já tem dono. Mas se você quiser a rainha, ó, o Lutador, o Implacável, é, todos esses outros dragões, você pode ter, tá? É só você falar comigo que a gente faz o nosso troca-troca, tá, rapaziada? Deixa eu comprar aqui heróico, porque agora, felizmente, eu tô lembrando todos os dias, tá? É claro, né, mano? Eu tenho que entrar no meu jogo de 3 em 3 horas para fazer essas batalhas de arena. Eu quero ver quando chegar na corrida heróica, porque eu, eu, eu sinto. Que eu tô me desgastando muito, cara, fazendo essas batalhas de arena. Pelo simples fato de que, pô, cara, eu tô me desgastando muito. Eu tô, eu tô focado muito no jogo. E quando você foca muito, muito na sua vida, você acaba cansando, tá ligado? Eu tenho medo de chegar desgastado para a próxima corrida heróica. E aqui, gente, falem um nome pro nosso Marés Nobre, velho. Nomes para o nosso querido Marés Nobre. Eu sei que o jogo tá sem som. Por favor, galera. Não fica reclamando que o jogo tá sem som. Eu sei que tá sem som. Mas a gente precisa de um nome para ele, mano. É um monte. Monstro do mar, cara. Gente, tenta pensar em nomes parecidos com o monstro do mar. Não vai botar o nome dele de Robertinho, tá ligado? Pô, pelo amor de Deus, bota um nome de um monstrão, tá ligado? Robertinho não é o um nome de um monstrão, tá ligado? Desculpa se você chamar Roberto, não, não foi nada com o seu nome. Só dei um exemplo. Vai, vou usar meu nome, então, como exemplo, que aí eu posso me zoar. Você não vai botar o nome dele de Pedrinho, né, rapaziada? Pelo amor de Deus, mano. Bota um nome do mar. Tipo, po... não, Poseidon não, cara. Poseidon é muito manjado, rapaziada. Precisamos de um. É mais legal, Poseidon. Todo mundo conhece Poseidon, tá ligado? E beleza, vou botar ele no level 30, que é a meta que eu faço aqui. E minha comida tá crescendo muito, porque, galera, pra vocês que não sabem, tô fazendo muita comida todos os dias, mano. Tô igual Breaking Bad. Quem entendeu a referência entendeu, quem não entendeu não sabe. Eu tenho uma firma de comida, só que lá é ao contrário, né? Lá é uma firma de outras coisas. Gente, esse foi o vídeo. Eu não vou fazer batalha de arena agora, eu vou fazer em off, por causa que, para não ficar muito. Muito enjoativo assim. E eu sei que o vídeo já tá grande, tá? Então, tipo assim, ficamos nessa. Vejo vocês amanhã, no próximo vídeo, numa próxima live. Hoje a gente conseguiu que com novo. Tô contente com isso. Valeu, falou e abraço. Fui!